In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum Spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Venite, adoremus, adoremus Jesus Cristo é o caminho para ti, ó Pai Celeste. Em teu Filho te adoramos pelas graças que nos deste. Caríssimos peregrinos, sejam bem-vindos ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima. Rezam connosco nesta noite peregrinos de vários países, um grupo do Brasil, um grupo das Filipinas, um da Indonésia, dois da Itália, um da Polónia e um do Reino Unido. São João Paulo II, na sua Carta Apostólica de outubro de 2002, sobre o Rosário da Virgem Maria, afirma que o Rosário é, por natureza, uma oração orientada para a paz, precisamente porque consiste na contemplação de Cristo, Príncipe da Paz e nossa paz. É também oração de paz pelos frutos de caridade que produz. Se for recitada devidamente como verdadeira oração meditativa, ao facilitar o encontro com Cristo nos mistérios, não pode deixar de mostrar também o rosto de Cristo nos irmãos, sobretudo nos que mais sofrem. O Rosário, diz o Santo Pontífice, longe de constituir uma fuga dos problemas do mundo, leva-nos a contemplá-los com um olhar responsável e generoso e a testemunhar em todas as circunstâncias a caridade, que é o vínculo da perfeição. Empenhemo-nos, de coração agradecido e sincero, em meditar sempre assim o nosso Rosário. De velas acesas, cantemos ao Senhor ressuscitado, que se fez luz e vida para nós. Cantemos. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, vai, ó luz do mundo, eis a tua igreja, com a chama da fé em suas mãos. Lumen Christi, amen, aleluia. Amém. Aleluia.
graça tua igreja, cumprir o mandato da boa nova. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Oremos. Senhor nosso Deus, fonte e origem de toda a luz, que mostraste ao santo velho Simeão a luz que veio para se revelar às nações, humildemente vos suplicamos, santificai com a vossa bênção estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Mãe, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia, quando o Senhor vier, possamos ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Meditamos os mistérios gozosos do Santíssimo Rosário. No primeiro, contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. O mistério da encarnação do Verbo é o início da nossa salvação e redenção. Tudo passa pelo sim de Nossa Senhora, pela fidelidade do seu coração à vontade salvífica de Deus. O Verbo do Pai toma a nossa carne humana, faz-se homem igual a nós em tudo exceto no pecado. Veio do seio da Trindade, não deixou de ser Deus, para mergulhar na nossa natureza, ser solidário conosco, para remir e salvar. E o sim de Nossa Senhora, a sua total disponibilidade, faz parte desta graça, deste mistério, desta maravilhosa salvação. Rezamos este primeiro mistério com os nossos irmãos do Brasil. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dia-nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Da vossa virginal maternidade nasceu, Senhor, é o Salvador do mundo. Aquele cujo amor foi tão fecundo que deu a vida eterna à humanidade. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, Dona Nobis Patris, No segundo mistério contemplamos a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. A visitação é o mistério encantador do serviço humilde de Nossa Senhora. Depois de escutar o anjo e de aceitar ser mãe de Deus, não se fecha em si mesma, mas vai apressadamente para a montanha, para a casa da sua prima Isabel, para servir, para ajudar, para partilhar com ela a alegria do nascimento de João Batista. Com Maria, temos de aprender a servir, a ir ao encontro dos outros que precisam de nós. Com Maria, temos que nos alegrar pelas maravilhas que Deus vai realizando nas nossas vidas. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de Espanha. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Acolhei, Mãe de Deus, a dor humana, trazei-nos a esperança e a alegria. Quem busca proteção em vós, Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus. O nascimento do Deus menino em pobreza e humildade, sem conforto, deitado numa manjedoura, deve ser para nós contínua escola de uma autêntica vida evangélica. Pobreza e humildade, despojamento interior, é o modo de assumirmos o nascimento do menino em nossas vidas. Devemos, com os pastores, ir ao presépio para contemplarmos o Príncipe da Paz, para redescobrirmos que o nascimento de Deus é para nos fazer renascer para uma vida nova, mais fraterna, mais justa, mais pacífica. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da Itália. Padre nosso.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e metti i nostri debiti, Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O vosso coração é a morada em que Deus sua glória manifesta. Estrela não existe senão esta. Quantos buscais a luz não vendo nada? Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem.
quarto mistério contemplamos a apresentação de Jesus no templo. A apresentação de Jesus no templo é o mistério da oferta do filho ao pai. É a consagração do menino que é levado por Maria e José, acolhido e oferecido pelo velho Simeão, proclamado luz das nações, a glória de Israel, o salvador do povo. Com a oferta do menino, cada um de nós, tomando consciência do seu batismo, que nos dá a graça de sermos consagrados, devemos oferecer-nos continuamente, ou como afirma São Paulo, sermos hóstias vivas, oferenda permanente. Rezamos este mistério com os nossos irmãos do Reino Unido. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, Son of man, the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ave.
vossa proteção nos acolhemos. Mãe de Deus, Mãe dos homens, compassiva. Olhai a humanidade tão cativa, das fomes e das guerras que sofremos. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. No quinto mistério, contemplamos o encontro de Jesus no templo. O encontro de Jesus entre os doutores foi uma alegria, uma consolação, mas não evitaram de deixar os pais do menino com alguma dor e perplexidade, pois a resposta de Jesus centra no mistério do Pai. Vós não sabíeis que devo ocupar as coisas do Pai? O Evangelho diz que Nossa Senhora não entendeu e ficou a ponderar no seu coração aquelas palavras. Este mistério leva-nos a pensar e a rezar por tantos filhos perdidos de suas famílias. Com Maria e José, com a nossa oração e o nosso apostolado, rezemos por todos para os ajudar a trazer ao seio da família e da Igreja ao coração do Pai de misericórdia. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da Coreia do Sul. Haneulae geusyun uri aboji, aboji irumi geureuki binnasimyo, aboji narago simyo, aboji ttesi haneuleseowa gachi ttangeseodo iruojiseoseo. 저희에게 잘못한 일을 저희가 저희 죄를 용서하시고 죄를 용서하소서. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다.
은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 글로리아 파트리 엣 필리오 엣 스피리투이 산크토 sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a só vós, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Peregrinos, podeis tomar o vosso lugar na procissão, que já está em marcha, e vamos louvando Nossa Senhora, cantando o hino de Fátima. Oh.
Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Madonna di Fatima. La stella sei tu, col cielo ci guidi a Gesù. Pastorcitos, la Madre de Dios, descubre el misterio de su corazón. Ave. Peregrinos, Deus falou-nos aqui pelos lábios dulcíssimos de Maria, para que os nossos olhos e, sobretudo, o nosso coração se voltem verdadeiramente para o Senhor. A sua mensagem é caminho seguro para alcançar a conversão e a paz. É uma interpelação constante a cada um de nós a viver e a mergulhar no amor infinito de Deus por nós. Cantemos. C'est la Vierge Mère qui pour nous sauver descend sur la terre et vient nous parler. Ave.
Peregrinos, rezemos pela paz e pela conversão dos pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Regina Pacis, ora pro nobis. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem Maria para nos salvar. Ave, peregrinos, consagremos-nos a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro nesta noite e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser.
e porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, Eterna Mãe, Senhora Nossa. Ah, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Mostrai que sois a Mãe da Santa Igreja, guiai em cada dia os seus pastores, Igreja missionária que anuncia o tempo novo e a terra prometida. Peregrinos, terminamos a nossa oração desta noite cantando a Nossa Senhora, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia. Cantemos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve. A te clamamos, exules filii Eve, a te suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. Peregrinos, podeis apagar as vossas velas. Despedimos-nos todos os peregrinos, desejando, sobretudo aos que eram mais longe, um feliz regresso aos seus países de origem. Para terminar, com os sacerdotes aqui presentes, imploramos a bênção do Senhor sobre todos vós. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Desejamos a todos vós uma boa noite. Benedicamus Domino. Deo gratias.